Hoje é um marco para a Cafeicultura Mineira, porque o governador do estado está lançando o 8º concurso de qualidade de café de Minas e está lançando também o Fórum da Cadeia Produtiva do Café. O Fórum vai ser uma oportunidade para que todos os atores envolvidos nessa cadeia venham a trazer proposições ao governo do estado. Demonstra a seriedade com que o governador Anastasia está tratando a cadeia produtiva do café. Ele lança o concurso de qualidade e cria um fórum para subsidiá-lo nas diretrizes de uma política pública para o café em Minas Gerais. Quais as ações que esse fórum vai ter para frente? Bom, eu vejo que as primeiras ações seria fazer um diagnóstico da situação, avaliar o potencial de Minas, trabalhar muito em cima de um georreferenciamento para a gente ter números mais consistentes da cafeicultura mineira, que representa 50% da cafeicultura nacional, trabalhar de forma bastante intensa em aumentar o número de propriedades certificadas. Nós estamos hoje com 1.230, queremos chegar a 1.500 e o ano que vem dobrar esses números. Queremos ter um marketing do café mineiro. Observa que nós temos café em qualidade para disputar com qualquer país da América. Colômbia, qualquer um outro país. Nós temos qualidade, temos aptidão climática. O que nós precisamos é melhorar o pós-colheita. E isso, os técnicos da Emater estão preparados, a pesquisa tem subsídio para nos. Tem tecnologia para nos subsidiar, as cooperativas estão prontas para participar desse processo. Então eu vejo isso aqui como sendo hoje um marco da cafeicultura mineira, que a partir desse momento vamos unir todo o sistema CEAPA. Vamos unir junto com as cooperativas, a iniciativa privada e tornar o café de Minas, colocar o café de Minas onde que ele merece. Minas é o segundo maior país produtor de café. Zé Rogério, certifica Minas. Vocês já estão com o projeto já há algum tempo, já está andando, já tem bastante frutos. Que frutos que vocês já colheram do Certifica Minas? Bom, o que é importante, nós temos 1.230 propriedades certificadas. O grande ganho até agora foi em termos de gestão. Os produtores passaram a preocupar com a gestão, passaram a preocupar na manutenção dos recursos naturais existentes, ou seja, a parte ambiental, e alguns até em recuperar alguns danos ecológicos que tiveram. Bom, agora nessa nova etapa, nós estamos da porteira para fora. Nós estamos buscando agregar valor nesse café certificado. O que nós estamos fazendo? Nós já fizemos termos de cooperação com 4 cooperativas expressivas do sul de Minas. Estamos abertos para fazer com outras e tem demanda para isso, para que a gente possa agregar valor a esse produto certificado. O mundo vai exigir café certificado, nós não temos dúvida disso. Então nós estamos saindo, Minas Gerais está saindo na frente e com certeza nós vamos ter café para abastecer um percentual significativo do mercado internacional com café certificados. Aí tem um detalhe importante, que é uma certificação estatal do governo, ou seja, ela tem credibilidade. E não tem interesse por trás, o interesse é realmente o benefício do produtor. Zé Rogério, há um ganho muito grande ambiental, social, com as certificações. Vocês já têm notado isso na comunidade, onde as propriedades que são certificadas, essa melhoria? Ambiental e social. Sim. E gestão. Isso. O produtor tem procurado saber custo. Eu li esses dias com o Falcone o seguinte: custo é igual unha. Sempre tem uma beiradinha para cortar. Então, os nossos técnicos estão trabalhando em cima disso aí. Nós temos que reduzir custos, sempre tem aonde cortar e aumentar a produtividade. Aumentar a produtividade com segurança, com tranquilidade, usando tecnologias coerentes, de acordo com a realidade do produtor. E o ganho que nós vamos ter é a hora que a gente sair da porteira para fora com o programa, certo? E com a chegada das cooperativas, que agora terão armazéns específicos para esse café, elas vão apresentar esse café lá fora. A própria iniciativa privada tem nos procurado muito, querendo informação sobre a certificação, porque eles têm interesse em divulgar esse café lá fora também. Então, o passo seguinte agora é mostrar para o mundo que Minas tem café certificado. Em termos de difusão de conhecimento e de informação. Nós estamos ao vivo agora, nesse instante, para a comunidade Manejo de Lavoura Cafeeira,
tem mais de 3 mil membros. O Polo de Excelência do Café da, de Lavras, que atinge também. O Sejão está lá na, no, nos bastidores, dando seu suporte. Agora eu queria que você desse uma mensagem para o Sejão e para todo mundo que está nos ouvindo, e essa mensagem para o produtor também que nos acompanha. Bom, a mensagem para o Sérgio. Ô Sérgio, você presta um serviço para a cafeicultura de um valor inestimável. Você não queira imaginar o quanto que isso é importante. Você coloca o cafeicultor lá na sua propriedade, ao vivo aqui, num evento que o governador lançando o 8º concurso de qualidade. O que nós temos, nós técnicos da difusão de tecnologia, da transferência de tecnologia, é te agradecer. Agradecer muito você, Edinaldo, toda a sua equipe, professor Rubinho, porque é importante, parceiros como vocês nos energiza para a gente buscar novos eventos, buscar estar junto com o produtor, aumentar a melhorar a qualidade, aumentar a produtividade e botar Minas Gerais no lugar de destaque que ela merece. Nós produzimos metade do café brasileiro, nós produzimos 75% do café arábica nacional. Então, nós temos que ser valorizados. E o produtor rural tem que ser valorizado. E o Sérgio faz isso muito bem. O produtor rural, ele tem que ser reconhecido pela sociedade urbana. A sociedade urbana tem que saber que o café que ele bebe, que o leite que ele toma, que a água vem do meio rural, que a calça que ele veste é um algodão que vem da roça, o sapato vem da roça. Então, esse cidadão que produz, que enfrenta chuva de pedra, que enfrenta geada, que enfrenta preço, que enfrenta o conglomerados grandes aí que impõem preço, esse produtor sofre tudo isso. Então ele tem que ser valorizado pela sociedade urbana.